respeita o comprimidos de diazema. A minha DJ, Mr. Cuba Cuba. Vamos embora. Tô com dica, mano, mas acorde, calma nessa calma, não marca. Tô com dica, mano, mas acorde, calma nessa mano, não marca. É muito triste, é. Tô com dica, mas acalma, não marca, calma, não marca. Mamadaleia, qual é? Mamadaleia. Mas velho, escuta bem.